como é que você está se virando na hora da cozinha durante essa quarentena. Gente, eu estou me salvando com a Salivari. A Salivari, que possui pratos congelados, altamente nutritivos e é uma praticidade. Porque a gente olha o cardápio deles, que é maravilhoso, que é uma comidinha muito gostosa, escolhe os produtos e recebe em casa. E o preço é muito, mas muito bom. A Salivari está sempre aqui nos meus almoços, facilitando meu dia a dia. Afinal, nesse período e até também quando está tudo normal, as nossas atividades são muitas e nem sempre dá tempo de tu fazer uma refeição completa, ir para a cozinha, realizar aquela refeição, ir no super e fazer tudo. E a Salivari entrega tudo prontinho, com aquele gostinho de comida caseira. Então, ó, inclua Salivari aí nas suas compras do dia a dia e a gente já tem almoço e janta garantidos.